Sim, trouxemos pra vocês o primeiro episódio da nossa série de Digimon hoje no canal, finalmente começando a série desse que era um dos jogos que eu queria trazer lá no início, não você se lembra, mas o tempo foi passando, outros jogos foram aparecendo, eu fui deixando ele meio que de lado, mas agora sim, vamos começar pra valer a série de Digimon hoje no canal. Eu já trago Pokémon, agora tá gente Digimon, o canal vai pegar fogo, mas ok. E meu povo, se você que tá assistindo nunca jogou nenhum jogo da franquia Digimon World, assiste, cara, assiste, dá uma chance pro jogo, que eu sei que você vai amar e você vai ver o quanto esse jogo é rico. Eu quero mostrar isso pra você, então dá uma chance, que esse jogo é lindo de morrer. E pra quem já conhece, vem comigo nesse jogo lindo, jogo cheiroso, que nós vamos estrear essa nossa linda jornada pelo Digimundo. Vai! Agora, povo, nós veremos o primeiro Digimon que aparece em Digimon World, o Digimon ou Gigimon, chamo de jeito. Eu falo Digimon por causa da parte mais japonês da ideia do nome dele, Didi, velhote, velhinho, né? Porque ele tem essa aparência de velho, meio cacique, mas whatever. Então sim, eu acho meio bizarro que ele tem uma pata de outro Digimon, tá, né? Tipo, ele meio que matou outro Digimon, mas beleza, tranquilo. Então, esse é o querido Digimon, né? E a gente vai ver ele muito no decorrer da série. Ele vai contar primeiro pra gente se a gente tem um Digivice. Só pra deixar bem claro, povo, o jogo Digimon World, ele ocorre em um universo onde existe realmente um jogo chamado Digimon, onde as crianças numa escola jogam, elas batalham entre si, tem aquele bichinho virtual que elas cuidam, alimentam, ele pode morrer e tudo mais, como se fosse um Tamagotchi da vida, tá? Então, esse jogo, o jogo interpreta como se esse universo existisse mesmo, tá? E o nosso personagem principal, como vocês viram ali na intro, tocando Braveheart, música linda, música fofa, foi sugado para dentro do Digivice, tá? Então, essa pequena ceninha inicial do Digimon é o nosso personagem, o nosso jogador mesmo, segurando o videogame, escolhendo as primeiras funções e tudo mais, né, botando o nome dele, blá, blá, blá. E aí depois vai rolar a história dele ser sugado e tudo mais. Só pra deixar bem claro, tá, o jogo sim interpreta o mundo dos humanos e o mundo dos Digimons. O Digimon é um jogo mesmo, tudo mais, e ele vai ser sugado lá pra dentro, como vocês viram na cena da intro, beleza? Então sim, eu tenho um Digivice, e agora ele vai fazer uma pergunta pra mim se eu gosto mais do dia ou da noite. Se eu escolher noite, eu vou pegar o Gabumon, se eu escolher dia, eu vou pegar o Agumon. Eu prefiro o Agumon porque eu quero ter um Greymon, então vamos sim para o menino Agumon de dia, vai! Ok, agora é perguntar o nosso nome, o meu eu do Agumon, né? Eu vou colocar o nosso nome, o glorioso Eitir, né? Em homenagem ao Eitir de Pokémon X, quem acompanhou a série do XY sabe o que eu tô falando, né? A série do Pokémon X nasceu o grande Eitir, né? Quem me chamam disso até hoje, tem gente que acha que meu nome é Eitir, não é Heitor, é uma loucura isso aqui. Ok, o grande Eitir no Digimundo, e o nome do nosso Digimon sempre é, quando eu jogo jogos da franquia Digimon, meu Digimon sempre se chama Brave, em homenagem a Braveheart, né? O nome da música de Digimon, a música tema e mais famosa da franquia. Então sim, o nosso Agumon se chamará fucking foda Brave. Vamos lá então, povo, possivelmente vai rolar agora a cena aí pra vocês, vou deixar vocês assistindo e já já eu volto, vai! I'm home! Huh? Digimon. Huh? He's saying something. Yeah.
Ok, povo, então tivemos esta breve cena onde o nosso personagem chega em casa, a mãe dele não tá, e então ele é sugado pelo Digivice e acorda em File City. Essa que é a cidade do comércio do jogo, que tá um tanto quanto inabitada, mas a gente vai conseguir ajudar o Digimon a restaurar a File City, restaurar os problemas que existem no Digimundo. Quando eu cheguei nessa parte do jogo pela primeira vez, eu olhei em volta e vi esse número gigante de Digimons, e eu pensei, caramba, será que eu vou ter tantas escolhas assim? Só que não, né? Tá com a Agumon na sua cara e que se dane, né? Porque eu, como qualquer outro jogador de Digimon World, apanhei muito pro jogo até aprender algumas coisas sobre ele. Gerar esse jogo 100% não é nada fácil, é difícil pra caramba, mas a gente vai tentar o máximo possível pra poder zerar ele com o nosso querido Digimon e o nosso querido Brave, o mito Agumon, que vai entrar nessa série linda de morrer. E agora um pouco da história do jogo, tá? O Digimon, no caso, trouxe a gente para o Digimundo. Ele está dando bem-vindo pra gente. Nosso personagem acha que isso é um sonho, mas ao mesmo tempo parece ser real. Ele não entende muito bem o que está acontecendo. E o Digimon vai pedir ajuda pra gente. Por que que ele chamou o nosso personagem? Porque ele acredita que a gente seja o escolhido, digi-escolhido, pra poder consertar os problemas que existem no Digimundo. Alguns Digimons que existiam aqui em File City, que viviam na cidade e ligavam todo o comércio dela como NPCs mesmo, né? Eles acabaram ficando extremamente irritados, perderam a cabeça e começaram a sair da cidade. Então a gente tem que descobrir qual é o motivo dessa irritação dos Digimons, por que que eles estão tão irritados, dar uma porrada na cabeça deles, porque sim, os Digimons que estão irritados são bosta, a gente tem que enfrentar eles pra eles recuperarem a consciência e voltar pra File City, e assim movimentar o comércio da cidade e restaurar o Digimundo. Então, o enredo do jogo, o plot dele é basicamente isso, tá? A gente vai ter que salvar o Digimundo que tá sofrendo com esse problema que tá deixando os Digimons irritados, e a gente tem que encher de porrada na cabeça deles pra que eles recuperem a consciência e voltem para a cidade. O legal é que cada vez que a gente enfrenta um boss e a gente derrota ele, o boss volta pra cidade liberando alguma parte do comércio, venda de itens, o Item Keeper, que no caso seria o primeiro boss que a gente vai enfrentar, eu já vou falar pra vocês sobre isso, que ele é o banco do jogo e tudo mais. Então, é muito legal que o desenvolvimento do jogo ele é muito rico, cara. Cada vez que você vence uma batalha, você libera algo novo na cidade. Isso é muito maneiro, ok? Então, olá, meu povo. Aqui é a casa do Digimon, tá? E vive essa galera aqui com ele, né? O glorioso chinelo Mon que fica ali no canto, que é o Botamon, né? Piada aqui sensacional, Badintis, né? O Punimon, se não me engano, vive aqui também. E alguns nomes dos Digimons eu possivelmente vou esquecer, porque faz anos que eu não jogo Digimon hoje, né? Eu dei uma rejogada antes de gravar a série, mas foi pouquíssima coisa. Eu só cheguei a evoluir o Agumon pra Greymon. E, por sinal, eu fiquei de cara em saber que eu ainda lembrava como evoluiu o Agumon, porque assim nesse jogo, se você errar os stats, ele vai virar no Memon, aquela bosta verde escrota, né? Mas eu já vou falar disso pra vocês. Esse episódio mesmo vai ser mais pra poder apresentar o jogo pra vocês, e no decorrer da série eu vou realmente, propriamente, desenvolver o jogo na história e tudo mais. Então, por enquanto, vai ser mais pra explicar, e eu vou enfrentar aí um, dois bosses, né? Eu devo chegar lá na Palmon, carinha aquela, ainda nesse episódio. Ok, estamos livres no jogo pra poder restaurar o Digimundo. Eu vou vir aqui em cima rapidinho pra gente conseguir os nossos 3 bifes do dia, né? Todo dia a gente pode vir aqui e pegar bifezinho pequeno até a gente desbloquear mais e até a possibilidade de comprar eles, né? E no caso, a gente tem realmente o sistema do jogo, tá? O Agumon, ele sente fome, ele sente vontade de cagar, ele quer dormir, ele fica cansado, né? Inclusive a gotinha na cabeça a gente resolve dentro da casa do Digimon. E eu sempre me perguntava por que ele ficava com aquela gota. Eu procurava água, levava ele no treinamento porque tem cachoeira, mas não achava água nesse jogo, então ficava muito difícil. Mas é aqui que a gente tem que levar ele, tá? É no Punimon, e o Punimon vai restaurar a energia dele. Eu não vou dormir agora porque o Agumon tá de boa, né? E aqui é o nosso menu do jogo, tá? Aqui é onde basicamente toda a magia do jogo acontece. A gente tem um item pra poder utilizar, que a gente tem comida, porque como eu falei, o Digimon é um jogo mesmo, né? A gente foi sugado pra ele, mas ele continua sendo um jogo. E o Agumon sente fome, vontade de cagar, vontade de dormir, etc, etc, fica doente, etc, etc. Então a gente precisa ter os itens necessários pra isso. E uma das maiores ajudas que a gente tem aqui é falando com este carinha lindo aqui, que é o Tokomon, e ele vai dar pra gente muitos itens, tá? Aqui a gente vai ficar com o inventário repleto de... Deixa eu até deixar aqui em Battle, porque eu prefiro assim, que é melhor pra poder os itens em batalhas, porque esse jogo não é um RPG de turno, tá? Ele é um RPG realmente que tudo acontece ao mesmo tempo. Então, se o seu Digimon tá precisando de HP, você taca HP. Eu tenho um Small Recover, né? Que é pra aumentar só 500 de HP, que é pequeno, small no caso. E a gente joga no meio da batalha mesmo. Tem que ter o time certo pra poder atacar. Isso é muito legal, é muito maneiro. Eu gosto mais, pra falar a verdade, de jogo por turno, mas ainda assim, não tem problema. Eu adoro o sistema de Digimon World, é muito bem feito, é muito foda.
E basicamente é isso que a gente vai conseguir aqui dentro, tá? A gente tem um Small Recovery pra poder aumentar a vida do Agumon, a gente tem o MP Flop pra poder aumentar o SP dele, né? Pra ele poder soltar magias, obviamente, né? Aumentar tudo o MP dele. Restore, quando ele estiver morto, ele vai... morreu na luta, aí vai aparecer uma contagem regressiva, se a gente usar esse item ele revive. A bandagem pra quando ele estiver machucado, a medicina pra quando ele estiver doente e a comida, obviamente, pra ele poder comer, né? Obviamente. O Digimon aqui, ele vai falar a porcentagem do jogo pra gente, mas como está a zero, ele não fala nada, né? E aqui a gente consegue salvar o jogo, sempre tem que salvar o jogo, cara. Eu sempre salvo o jogo, sempre quando eu passo por aqui, porque é muito importante, principalmente quando você quer jogar contra amigos seus, etc, etc. É muito importante isso. Acho que a maioria das pessoas gostavam disso, né? De jogar com amigos e tudo mais na Battle Phase lá do jogo, né? Mais o que no menu do jogo. Mas ok, então basicamente é isso que vocês vão ter de File City nesse começo de episódio. Aqui é o banheirinho pra ele vir cagar, e esses banheiros ficam espalhados pelo jogo, tá? É bem de boa pra poder achar eles. E aqui também é onde a principal estratégia do jogo se inicia, no Green Gym, o ginásio da floresta, o ginásio verde e tudo mais. O Agumon ficou preso, olha que coisa linda, né? Você vê que o Brave é mito. Então a gente aqui vai ter vários desses maquinários, onde a gente consegue treinar o Agumon pra que ele possa evoluir pro Digimon certo. Aqui nos stats que a gente vai ter do Digimon, ele vai ter várias coisas como a idade, tá zero, porque ele é novo, né? O nome dele, o peso, que tá 15, HP, MP, a ofensiva, o ataque dele, né? A defesa, a velocidade e a inteligência, e também a felicidade e a disciplina dele. Se a gente quiser ter um Greymon, que é o que eu pretendo ter, eu vou ter, se eu não me engano, 30 de peso, eu acho, uns 100 de defesa e de ataque, uns 100 de speed, eu acho que é tudo 100, na verdade, speed brain também. E na barra de disciplina eu tenho que estar 90%, ou seja, eu tenho que brigar muito com o Agumon, né? Porque a gente tem aqui como fazer carinho nele e também repreender ele quando ele faz alguma coisa ruim pra gente, né? Que a gente não quer, ele quer comer alguma coisa e ele ignora, é uma coisa que vai fazer bem pra ele, como um remédio, por exemplo, e ele não quer comer, você dá scald nele, no caso, deixa ele saber que é pro bem dele, e aí ele vai comer, mas ele vai ganhar disciplina, mas vai ficar infeliz, né? Então tem que mexer muito com isso, esse jogo é tenso, cara. Aqui é o nosso personagem, né? Que é o Hiro, se eu não me engano, na versão normal do jogo, acho que é esse o nome dele, né? Então, eu mudei pra Etir, porque nós somos mitos e o grande Etir, né? Estamos 6 minutos jogando só, o vídeo deve estar por isso mesmo. E a gente é amador, não tem dinheiro nenhum. Ah, cara, as árvores de Digievoluções. Isso é muito maneiro. Aqui, como vocês viram, a gente tem um Digimon que é o Agumon, que é o Brave. Um vira o Agumon e o Agumon consegue virar 6 Digimons diferentes. Isso é muito da hora, a árvore de Digievoluções do jogo. Ou evoluções, eventualmente eu vou falar evoluções, tá? Pô, não fica um puto com isso. Ah, ele tá falando evolução e não Digievolução. É fã de Pokémon e blá blá. Cara, Digievolução não é nada mais, nada menos do que evolução com Digi na frente, tá ligado? É a mesma coisa, véi. Então se eu falar evolução que se dane, tudo aqui é com Digi na frente. Digi Mushroom, que é o Digi Cogumelo, Digi Evolução, Digi Cachoeira, Digi tudo. É porque é digital, cara, mas não muda nada. Ok, eu não vou treinar agora não, tá? Eu vou partir pro primeiro boss do jogo mesmo. E esse jogo tá ficando com muito, porque caramba, já tá querendo comer, tá ligado? Peraí, deixa eu pegar comida aqui pra ele. E o jogo tá ficando com muita explicação já de cara. Esse primeiro episódio tá só explicação, tá uma loucura isso aqui. Vambora pra ação. Ok, eu vou tentar enfrentar no mínimo 2 boss nesse vídeo. O primeiro já tá aqui na Native Forest mesmo, a gente vai enfrentar ele agora. Eu vou fugir, sai Agumon, olha só, tenho 2 Agumons agora. Ok, vamos enfrentar esse que é o primeiro boss e o primeiro Digimon que está confuso e irritado. Quando esta música começar, significa que nós estamos enfrentando um boss, tá? Que esse personagem, no caso, ele vai ser um personagem que vai ser levado lá pra cidade após ser derrotado e vai liberar alguma coisa. Esse Agumon, no caso, ele é o Item Keeper, né? Ele é o banqueiro do jogo, a gente deixa alguns itens lá com ele. E a gente tem aqui só uma opção de ficar apertando X, que é Your Call, é tipo, faz alguma coisa, se livra dele... Sei lá, tenta alguma coisa. Então a gente tá mandando o Agumon fazer qualquer coisa, porque ele não é muito esperto, né? Ele tem pouquinho de inteligência. Então depois que a gente aumentar a inteligência dele, o Brain, ele vai liberar mais espaço aqui, como atacar, esquivar e tudo mais. E por enquanto a gente só tem isso aqui, né? Que é o ataque de fazer alguma coisa, atacar qualquer coisa na cara do Agumon, ou blá blá blá, qualquer outra coisa, né? Então é bem simples mesmo a batalha no início do jogo, e tudo acontece assim, eu tenho que ficar apertando aqui, e o problema desse de fazer qualquer coisa... Ah, vou soltar um especial aqui, deixa eu só ficar de frente, apareceu o finish ali, ó, apertei quadrado, agora tem que ficar apertando o R1 e o L1 pra aumentar a potência do especial, e pá! Soltamos um 274 de dano na cara do Agumon, isso é excelente, e conseguimos ser... Yata! Não tem quem não jogasse esse jogo e não repetisse isso, né? Conseguimos 100 bytes, de boa. E o Agumon dropou um Small Recovery, ótimo. Já temos mais um pra poder utilizar na batalha contra a Palmon, que a Palmon é tenso, vagarai e vence aquela fé da mãe. Ok.
Agora ele vai voltar pra cidade, porque ele era um banqueiro e tudo mais, ele não sabe que ele ficou estressado e etc, etc, ele nem gosta muito de lutar. Então ele vai voltar pra poder ficar lá na cidade como o Item Keeper, tá? Item Keeper é o banqueiro do jogo, e isso vai ser muito útil pra gente, porque como vocês vão perceber nessa uma maravilhosa mochila, que é um anos essa mochila, né? Ela, se eu não me engano, tem, acho que é 10 slots, é 5 de cada lado, então ela tem 10 slots, sendo que a gente precisar guardar alguma coisa, tem que ir lá falar com a Agumon, algum item inútil que a gente não vai utilizar agora, a gente pode guardar lá com a Agumon, que ele fica segurando o item pra gente, pra poder liberar espaço na mochila, tá? Então, é só pra isso que serve mesmo. Vambora. Ah, até posso mostrar pra vocês o sistema de scald, que ele perdeu um pouco de HP, já que a gente ganhou um small recovery, eu vou utilizar pra mostrar. Ó, vou dar pra ele comer e possivelmente ele não vai querer comer, porque é um disco. Ó, ele vai se recusar. O que eu tenho que fazer na situação? Tem que dar scald nele. Hora! Pra ele ficar tipo, ah, é pro seu próprio bem, então come. Que isso vai te fazer se sentir melhor e tudo mais. E o HP dele vai aumentar, tá? Então é basicamente isso que vai funcionar. Agora a gente conseguiu aumentar o HP dele. E depois eu posso fazer um Yoshi Yoshi pra ele se sentir feliz. Claro que eu vou ter que dar muito scald nele, porque a disciplina dele ali embaixo tá um anos. A barrinha de disciplina e de felicidade tá alta. E se eu quiser ter um Greymon, eu não posso ter uma felicidade alta e sim uma disciplina, né? Vamos descer aqui. Porque o Greymon, ele só o Agumon só de evoluir pra Greymon quando é bem correto, ele é bem disciplinado e não é muito feliz, né? É um pouco triste dizer isso, mas realmente é em umas situações assim que o Greymon aparece, né? Deixa eu ver. Cara, não tem nenhum Digimushroom aqui. Eu acho que a gente vai conseguir um aqui embaixo, mas eu tenho que tomar cuidado na parte da Native Forest, porque eu não quero encontrar nenhuma luta antes da Palmon, que fica ali na frente. Eu vou, na verdade, enfrentar ela primeiro, porque depois eu vejo, dou uma volta pra aqui, ver se spawnou algum Digimushroom, porque a gente precisa dar um pro Kunemon ali na frente, né? Mas, Waré, vamos enfrentar aqui a Palmon, ok? A gente não consegue falar com ela, ela fala umas flores e blá blá, e agora já desceu o cacete nela. Ela, no caso, vai ser uma personagem que tem ataques de veneno, tá? Isso é muito chato mesmo, enfrentar um Digimon assim. E eu tenho que tomar bastante cuidado. Na verdade, eu vou soltar mais um MP Flop aqui, que eu tô ficando sem SP. Caramba, ela tem um dano ferrado, velho. Isso aqui é osso. Ela tem muitos ataques fortes, ó. Tá? Já me deu um envenenamento, já. E o problema de enfrentar ela é isso. Cada Digimon possui 3 vidas. Ou seja, se você destruir as 3 vidas do Digimon, ele morre e ele vai virar um Digi-Ovo. E quando ele virar um Digi-Ovo, você vai começar desde o começo com o Digimon na primeira forma e tudo mais. Eu vou soltar um Small Recovery antes que ele morra aqui. Então a gente vai ter que voltar desde o começo caso o Agumon morra 3 vezes. E isso é horrível pra gente, é péssimo. Então a gente tem que tomar cuidado pra ele não morrer e comprar alguns itens depois que a gente liberar o mercador. Eu tô falando, faça alguma coisa, e o problema de utilizar isso é que ele pode dormir, ele pode ficar parado, ele pode nem ligar pra mim. Nossa senhora, ela tirou um dano ferrado agora. Então ele pode nem ligar pra mim, como ele pode atacar. Então a gente tem que aumentar um pouco a brains dele, né, o cérebro dele. Aumentar um pouco a inteligência pra que ele possa, obviamente, conseguir me derrotar. Pra que ele possa, obviamente, ficar mais esperto e liberar mais combos em batalha, né? Ok, conseguimos vencer a Palmon, agora conseguimos 1000 bytes, ótimo. A gente conseguiu vencer ela e ela dropou um Brain Chip pra aumentar a nossa inteligência. Eu não preciso nem utilizar agora, se bem que eu posso até usar, não tem nenhum problema. Acho que ele aumenta 50, né? Ó, eu odeio lutar, blá, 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 vou voltar pra cidade. E ela também, se eu não me engano, ela também tem um lance com comida, né? E eu acho engraçado o Digimon aqui, porque a gente ganha a luta. Aí o Digimon cai quando recebe o ataque, e a gente ganha a luta. E ele levanta e cai de novo, tipo, ele tá morto, mas ele levanta pra morrer, tá ligado? É uma loucura isso aqui. Eu vou até entregar o Brain Chip aqui pra ele, pra aumentar um pouco a inteligência e disponibilizar mais alguns golpes dentro da batalha, né? Eu vou vir pra essa parte de baixo aqui, que eu acho que aqui por baixo, que a gente tem aquele espacinho, porque ali eu acho que já é a floresta do Kunemon, né? E eu não quero ir ali agora, porque a gente não tem comida, eu não quero gastar um bife dando isso pra ele, né? Convenhamos. Tá, tomar cuidado aqui, tem algum Digimushroom ali? Não tem nenhum, cara. Que droga, velho. Caramba, eu não consegui nenhum Digimushroom. Eu não quero entregar pro Kunemon um bife, cara. 6 horas e meia depois. Aê, finalmente, velho. Nossa. Não, não. Tem que gastar mais itens aqui. Eu devia ter esperado ela se afastar. Eu tô aqui há 30 minutos procurando a porcaria dos Mushrooms e não tem nenhum, tá ligado? Meu Deus do céu, cara, quando eu for enfrentar agora com o Nemon, eu vou estar fraco demais, cara. Nossa, eu tô enfrentando outro, não devia estar acontecendo isso, velho. Vou ficar mais envenenado, vou precisar gastar outro esmalte, tomara que ela drop. Eu, nesse meio tempo, nessa minha busca de saindo e entrando de locais pra esse drop algum, dos Digimushrooms, eu tava sofrendo aqui, porque eu já enfrentei além dela agora, eu tinha enfrentado outros Digimons.
Então tava sofrendo aqui, pelo menos um dropou em Small, pelo menos, né? Pelo menos isso. Ai, não, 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 não. Volta com o Gumon, volta com o Gumon. Ai, cara, que droga, mano. Dando tudo errado agora. Pra achar a droga da bosta num cogumelo, só pra não dar bife, tá ligado? Quer ver que agora que eu chegar ali vai ter um dropado do lado dele, mano? Nossa, isso, nossa, eu vou ficar muito puto, velho. Ok, sai daqui. Essa aqui não volta pra cidade, né? Porque não é um boss nem nada. É só pra gente ter pegado o Mushroom mesmo. Deixa eu ver como é que tá o Agumon aqui. Deixa eu entregar... Não, pô, só tem um, tá ligado? Ah, só tem mais um, que merda, né? Beleza, tô ferrado aqui. Nem ferrando que a gente vai conseguir derrotar o Kunemon. Ele é bem mais forte que os outros e... Tá aqui o filho da mãe? Aqui o senhor. Dropa um aqui também, mas não tinha nenhum, não. Então, beleza. Vamos ver se eu consigo enfrentar. Eu não quero, tá ligado? É foda enfrentar ele, é que ele é muito forte, velho. Mas, ok. Vamos lá. Ver se eu enfrento ele. Ó, oh, entrei no negócio, tá ligado? Beleza, né? No caso, o Kunemon, ele tá com fome, tá? E, obviamente, que eu não daria pra ele um bife, né? Porque o bife é uma coisa muito mais rara e enche muito mais a fome do Agumon. Então, por isso que eu fiquei procurando o Digimushroom, que é uma coisa muito melhor. Mas a tendência é que a gente morra aqui pra ele. E eu não quero nem um pouco morrer, porque eu já vou estar com o HP meio bosta aqui já, né? Tá uma loucura isso aqui, porque eu acabei de enfrentar outro Digimon. E ele... Nossa, já começou apelando. Ó, defendeu! Tá tirando o Brave, seu merda! Agora tomou. Mas... vou esperar mais um pouquinho pra poder soltar. Cara, ele defende muito também. O Kunemon, ele tem dano alto, ele defende bastante. É complicado de derrotar ele, é bem complicado. É bem dificinho de derrotar. Tanto é porque eu tiro, tipo, 69, 70 de dano dele, tá? Ele tira isso aí com o ataque mais fraco dele, tá? Tipo, ele é muito forte, velho. Vou ter que tacar mais MP Flop também. Isso, continua atacando. Vamos lá, Brave. Vamos lá, parça. Ataca de novo, Brave. Ataca de novo, Brave. Toma. Não, ele defendeu. Corre, corre, corre. Boa, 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 boa. Ele tá inteligente, tá bem mais inteligente. Agora tomou um puta de um golpe à toa. 218 de dano, cara. É muito alto, velho. Acho muito difícil a gente derrotar ele aqui. Tanto porque o nosso golpe mais forte deve tirar aí no máximo uns 300 e pouco dele. Que é o meu especial, né? Tomara que a gente consiga agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! E agora aproveita que ele tá caído! Vai, Brave! Toma! Isso! Tá lá! 400 e pouco! Yata! Conseguimos vencer o Kunemon! Tá tirando, tá tirando! Esse vídeo tá com uns 40 minutos já, tá? Porque eu tô procurando o Mushroom aqui faz 37 anos, tá ligado? Que eu tô procurando essa droga há um tempão já. Conseguimos 2.500 bytes e ele dropou um MP chip. Beleza, tranquilo. Ok, Kunemon, sai daqui e vaza lá pra cidade, mexe meu saco. O Kunemon agora ele vai ser um dos boss, que é um NPC importante do jogo. Ele vai ficar comendo umas plantas lá pra poder liberar uma passagem pra gente. É outro mapa, outros 500. Vai ser em outra hora que a gente vai ver isso, tá? Não vai ser por agora. Mas agora a nossa ideia é chegar em Fire City Sans e Sal. Cagar de novo, tá ligado? Vai cagar então, é. Caramba, ele tá cagando muito, velho. Dei comida pra ele que duas vezes. O bicho não para de cagar, tá ligado? Ok, vamos lá então. Dropa mais nenhum. Tá horrível isso aqui. Não dropa mais nenhum Digimushroom. Nenhumzinho. Eu passando por... Aê! Eu tava passando por várias áreas que apareciam eles. Agora vem a reviria, né? Agora que eu já não preciso mais entregar pro Nemon, vem que é uma maravilha. Aqui vai ter mais uns Digimons que a gente vai ter que driblar. Eu não tô nem um pouco afim de batalhar de novo agora. Alguns deles estão um pouco mais irritados, né? Eles vêm pra cima da gente, mas ainda bem que eu não peguei nenhum deles até agora, né? Ok, voltamos para o Grindin. Eu vou vir aqui direto pra parte do Digimon. Vamos ver quantos por cento a gente tá no jogo. A gente desbloqueou algumas coisas. Depois eu vou mostrar a parte de baixo ali pra vocês. Porque eu fui direto pelo ginásio, né? Eu não mostrei a parte de baixo aqui. Mas beleza, vamos ver se a gente consegue agora com a Palmon mais 3 bifinhos. Que agora é ela que tá dando os bifinhos. Ai, buguei aqui. Vamos lá, minha querida. Passa pra cá. Deixa eu ver se ela consegue dar pra gente o... Não, dá pra comprar só. Não quero comprar, o sua nojenta. Quero ganhar. Cadê meus... Aê, pronto. Ela me deu um do gigante. Beleza, tá ótimo. E já quer comer, né? Não posso ter recebido comida. Se eu receber comida, pronto. Não pode receber um quilo de carne que o outro já quer comer. Tá uma loucura isso aqui. Você vê que vai ser uma irritação monstra, velho. Então, o primeiro que a gente viu, o Agumon, ele vai ficar aqui, tá? No Item Keeper. Ele é o nosso banqueiro. Então a gente pode entregar alguns itens pra ele que se a gente quiser, tá? Eu não vou fazer isso agora, porque minha mochila tá de boa, então os itens que estão aqui eu preciso. Depois eu preciso comprar algumas coisas também. E aqui embaixo vai ser onde realmente a magia da cidade começa a ser revivida, né? Onde a gente começa a conquistar as coisas da cidade mesmo.
que é foda bagará. Isso aqui não ataca a gente, tá? Ele é normal. E aqui a gente desbloqueia a loja. Vamos desbloquear um monte de coisa aqui pra falar a verdade. E aqui tá o Kunemon. Então a gente já viu a Palmon aguardando os bife grande. A gente viu o Kunemon agora. E a gente viu o Item Keeper agora, que é o Agumon. Então, como vocês perceber, esse é o desenvolvimento do jogo, tá? É assim que ele vai caminhando. A gente vai treinando o nosso Digimon, procurando status bons pra ele poder evoluir pra uma forma boa, né? Um Digimon Ultimate. No caso, o que a gente vai pegar inicialmente vai ser o Greymon. E a gente vai ter que todas essas etapas pra passar junto com o Digimon e tudo mais. Isso é bem maneiro. Eu quero vir aqui rapidinho pra ver quantos por cento nós estamos com. Não aparece ainda. Não aparece ainda, caramba, Digimon. Achei que aparecia já. Ok, vamos salvar o jogo rapidinho. E é isso, povo. Esse é o primeiro episódio da aventura de Eitiro no Digimon. E seu Digimon, menino Brave. Coisa linda, coisa cheirosa. E eu espero mesmo que vocês tenham gostado demais este episódio. Tirando o teaser, né? Porque não é mais um episódio, esse é o primeiro teaser, eu nem conto como episódio. Mas eu espero mesmo que tenham gostado. Se possível, deixe o seu gostei, apoie este primeiro episódio da nossa série de Digimon. Se possível, deixe o seu gostei, que ajuda muito, mas muito mesmo. A sua avaliação positiva é muito, mas muito importante mesmo pra gente. E sério, povo, se possível, deixe o seu gostei, que ajuda demais mesmo. Claro que se não quiser deixar o gostei também não tem problema, mas eu peço que, se possível, pelo início da série, por ser um jogo muito pedido por vocês e também um jogo muito amado por mim, se possível, deixe seu gostei, cara. Ele vai ajudar muito, mas muito mesmo. Eu espero contar com a sua avaliação positiva, que ajuda demais. Me siga no Twitter, se quiser, leitor _ games. E é isso, meu povo. Nos vemos no próximo episódio desse maravilhoso Digimundo. Valeu, falou e até o meu próximo vídeo comentado!